Isso aí é Olha, pra lá. gente, a Lalissa, pra Chama quem não ela. sabe, todo mundo vê, olha, de raça, mal sabe que essa cachorrinha era matriz de canil clandestino, veio cheia de ferida, sofria, pra quê? Pra pessoas burras e fúteis comprar um filhotinho dela, tá vendo? Galera, por isso que eu sempre falo, sempre leia o rótulo daquilo que você vai colocar no seu maior bem, seu corpinho. Zero açúcar aqui, né? Porém aqui 21 gramas na tabela nutricional.